chover, eu tenho que consertar essas máquinas, faz tempo que eu não uso, deve estar... Kira! E aí, mano, beleza? Você não vai saber o que eu descobri. O que que você descobriu? Eu agora sei como conquistar uma garota. O quê? Você aprendeu a conquistar uma garota? Como assim, Nara? Que história é essa? Aquele dia lá com a Multi, você mal conseguia falar na frente dela. Então, mas é porque, tipo assim, depois que aquilo aconteceu, eu pensei, não é possível, eu preciso saber como conversar, pelo menos falar um oi pra uma menina. E então, eu comprei um curso na internet, eu tava estudando agora. É o quê? Você comprou um curso na internet sobre como conquistar uma garota? Sim, o nome do curso é Como Conquistar Uma Garota em Menos de 2 Horas. Vai me dizer que tá escrito aí, hashtag não é fake também. Hashtag não é fake, hashtag é verdade, hashtag pode comprar sem medo, tá escrito. Por isso que você comprou, Noylan? Sim, se tem hashtag, é verídico. E aí eu vim aqui porque você precisa me ajudar a treinar. Como assim eu preciso te ajudar a treinar? Eu tenho um cara de menina agora, Noylan, tá me estranhando, é? Não, não, é porque eu pensei em falar lá com a Multi, mas talvez seja uma boa ideia, porque eu fico travando assim, gaguejando. Aí eu preciso da sua ajuda. Tá, como assim me ajuda? Você precisa me apresentar uma menina. A Beatrizinha aqui, ó. Pode ir tentar com ela. Não, Kira, mas ela eu não conheço. Tem que ser alguém que eu conheça pra ficar mais fácil. Ah, você ainda tem muita vergonha com pessoas que você não conhece, né? Sim! Lembra que você virou eu pra conquistar a Multi? Agora eu acho que eu vou virar você e eu consigo conquistar a Pri. Eu aposto que eu consigo. Mas por que você quer conquistar a Pri? Não, ela não. Por que a Pri? Não pode ser a Júlia, a Jubi. Tem outras meninas que eu conheço que você pode conquistar. É porque você conquistou a Multi pra mim. Agora eu vou conquistar a Pri pra você. Mas tipo, mas eu não quero que você. Eu não quero conquistar a Pri. Por que você tá falando da Pri, hein? E por que você tá toda assim só porque eu falei dela, hein? Eu não tô nada, eu tô normal. É que você quer ficar conquistando a Pri pedindo ser eu. E aí a Pri pode achar coisa ruim de mim, sei lá, né? Ah, Kira, não precisa ficar com ciúmes, não. Vai ser só pra gente ver se esse curso realmente funciona ou não. Ah, tá bom, você tem razão. E outra, como eu consegui te ajudar com a Multi, talvez você consiga me ajudar com a Pri, né? É, quer dizer, não que eu queira alguma coisa com a Pri, mas tipo, você sabe como é, né, Noylan? É, porque você também tava indo muito bem com a Multi, mas é porque você não tinha o fator da vergonha. Porque com a Pri, eu tenho certeza que você ia ter um pouco de vergonha. Não, eu não ia ter nada. Tá bom, Nara, vamos fazer isso logo, vai. Eu vou fazer isso só pra te ajudar, beleza? É, você vai ver, vai ser engraçado. Tá, então vamos fazer a nossa... Você vai ter que mudar seu nome, eu vou ter que mudar meu nome. E a gente tem que trocar as roupas e ficar iguaizinhos. Não, se preocupe, é só usar a máquina troca-corpos, ela faz tudo automaticamente. Sim, é verdade, esqueci. Tá, é que eu tô um pouco nervoso. Tá, então eu vou usar a máquina troca-corpos. Eu tô vendo, você tá nervoso mesmo, hein, não sabe nem usar a máquina. Ah, tá bom, Nália, vamos usar isso aqui logo, tá pronto? Tô preparado. Então lá vai. Prontinho, já tô com cara de tacho, Nylan. Vai ver, eu já virei o Kira, agora eu tô preparado. E eu também já virei o Noylan, eu quero hambúrguer. Você fala assim, você fala assim, sim, você não tá falando que eu falo desse jeito aí? Olha, se você ficar assim, eu vou chegar lá na frente dela e vou ficar falando igual um doido, você vai ver. Noylan, ó, é o seguinte, mano. Vamos logo fazer esse esquema louco aí, vamos encontrar a Pri. Porque quanto antes você terminar, antes eu paro de ficar com cara de tacho igual eu tô agora. É, e depois de hoje você vai parar de me zoar e vai admitir que eu sou bom com as meninas também. Eu quero ver se você é tão galanteador igual você tá falando, hein, Noylan? Eu sou. Vai ser um pouco mais difícil com essa roupa aqui, né? Noylan, quem é bom faz com o que tem. É, eu me garanto. Então eu quero ver, porque, mano, ó, tem que me imitar bem. Lembra-se, Noylan, que eu sou uma pessoa inteligente. Você tem uma grande imagem a zelar aí, viu? Ah, não se preocupa, até porque eu anotei tudo no livro já, né, Kira? Ah, você tá estudando bem esse curso, né? Sim, ó, vem comigo. O módulo pra conquistar uma menina é dividido em três partes, né? Três submódulos. Certo. É, primeiro você tem que passar uma cantada, aí depois você tem que fazer a menina rir, e no final é só cantar uma música pra ela, vai ser muito fácil. Tá, eu espero que dê certo esse método. Cadê? Onde é que tá a Pri, mano? Eu não sei, você que conhece ela, onde ela ficaria? Bom, eu acho que ela deve estar por aí andando de bike em algum lugar, porque ela tava viciada em bikes ultimamente. Ela deve estar aqui em algum lugar, Noylan. Calma que a gente já vai achar. Ai, tá bom. Ela tá vindo. Agora, Noylan, vai, ó.
Faz minha voz. Oi, tudo bom? Ei, eu sou Nona, tudo bem? E aí, Pri? Primeira. Como é que você tá? Oh. O quê? O que é isso? É, fala com ela aí, querinha! Nona, para de fazer essa voz de besta! Para você que tá fazendo voz de fina! Tá bom, chega, chega! Oi, Pri, vocês estão com algum problema? Não, eu não tô não, Pri! É o Nona, é o Nona! É o Quirinha, ele não para nunca! É, eu não paro não, eu sou mó bobo, eu! Mais ou menos! Não! Vocês estão passando bem? Bater a cabeça? Ô, Nona, você pode dar uma licencinha pra eu falar uma coisa com a Pri? Claro, Quirinha. Fica à vontade, mano. E ó, deixa eu te falar uma coisa. Tá bonitão hoje, hein? Seu cabelo tá ótimo. Ah, o seu também, Ô, Pri, eu queria te... Por que você tá com esse livro? Não. O livro era só pra poder ler uma coisa. Ah, entendi. O que você quer dizer? Eu queria te perguntar, você por acaso teria um mapa? Ah, mapa do quê? É um mapa, porque eu estou perdido. Ah. Eu me perdi no brilho dos seus olhos. Que isso, Kira? Meu Deus, galera, que cafona. Kira! Ô, Noilan, deixa eu falar uma coisa pra você, mano. Que cantada foi essa, cara? Isso aí tá horrível. Uai, aqui tava escrito no livro, o curso falou que era boa. Como assim? O curso falou que o negócio desse era bom, velho? Isso aí, você tá acabando com a minha reputação na frente dela. Pera, eu vou voltar pra lá. Agora tá, mas, a parte 2, é fazer ela rir. A fase 2 tem que ser coisa boa, hein, mano. É, tá bom, eu vou fazer ela rir, não tem erro. Tá, vai lá. Oi, Pri, tudo bom? Tudo bem, você não quer jogar alguma coisa? Quero. Vamos jogar, o que você quer jogar? Crazy Run. Ah, legal! Mas ó, você tem que vir comigo porque eu tenho que te mostrar uma coisa muito engraçada. Ai meu Deus, que o Nona vai apontar agora, galera. Você tá vendo aqui? Você tá vendo esse coqueiro? Tô. Sabe por que ele nunca se perde na floresta? Mas isso nem é um coqueiro! Por quê? Porque ele tem um mapinha! Que legal! Ah não, o Nona vai acabar com a minha reputação! Ele tem um mapinha! Kira, você comeu alguma coisa? E aí, galera, como é que vocês estão, Quirinha e Pri? Ô, vocês estão conversando muito, não param de conversar vocês dois juntos, não? Eu tô achando uma coisa aqui certa. Ô, Pri, é melhor você não ficar muito perto do Kira hoje, porque ele tá com gripe. Eu tô percebendo que ele tá meio agora estranho. Agora é a última parte. Vocês podem vir comigo pra pista de dança, eu vou cantar uma música. Deus, a última parte. Nona, o que você vai fazer, mano? Você tá estragando tudo. Kira, eu acho que você tá muito estranho hoje. Eu não quero falar com você, não. Mexe com a minha cabeça e me deixa. Noelan, você não quer mais falar comigo? Peraí, comigo? Não é com você, é com o Kira que eu não quero falar. É com o Kira mesmo, é com o Kira. Comigo aqui, ó. Comigo, é com o Kira lá em cima, não, você não quer mais falar. Mas ei. Ah, o que tá acontecendo aqui? Não tá acontecendo nada, né, Quirinha? Noelan, o seu nome tá nem é Quirinha. Não. O meu nome não é Quirinha, o meu nome é Noilan. E o meu nome é Noilan. Ô, quer dizer, Noilan, você tá acabando com tudo, cara! Vocês estão trocados? Não? Quem? Quem trocado? Não. Que história é essa? Eu sou o Kira. Eu sei tocar bastante violão, olha só. Ô, quer Kira. Ver, ó? Plim, plim, plim. Oi. Quer dizer, não é eu, é você. Oi, qual é a minha cor preferida? A sua cor é... roxo, claro. Não, ela tá vestindo uma roupa laranja! Ai, meu Deus, mas que laranja é a minha! Não, laranja é a minha! Azul é... Olha, eu não tô gostando disso não, tá? Eu vou embora! Peraí, Pri, eu não... Noilan. Ô, Kira, eu acho que deu errado. Você estragou tudo, mano! Como é que eu vou explicar isso pra Pri agora? Eu acho que eu vou pedir o reembolso do curso que eu comprei, Kira, até logo! Minha Noilan volta aqui! Eu não acredito, esse Noilan me paga!